no canal acreditamos muito nos produtos naturais. Até porque todos os produtos de cosméticos de beleza, tipo para cabelo, para pele, para corpo, têm sua composição em elementos da natureza, né? E pensando nisso, estamos sempre elaborando receitinhas maravigold para vocês e totalmente natural, né, gente? E quer saber por que amamos isso? Porque funciona de verdade. Na receitinha de hoje, o nosso ingrediente principal vai ser a abóbora. Gente, a abóbora promove um crescimento hiper, mega, gigantesco. A abóbora é rica em fonte de minerais, incluindo o potássio e o zinco. O potássio ajuda a manter os cabelos saudáveis e melhora muito o crescimento. O zinco ajuda a manter o colágeno e assim desempenha um papel muito importante na promoção do cabelo saudável, né? Que é o que a gente quer. Ele também contém o folato, gente, que é uma vitamina B que estimula o crescimento do cabelo, melhorando a circulação sanguínea. Já falei muito disso aqui no canal. Além disso, a abóbora também protege o couro cabeludo de sofrer oxidação dos radicais livres. Esses fatores são cruciais para reduzir a queda do cabelo. Então, vamos para essa receitinha maravilha. Vamos colocar 150 gramas de abóbora cozida em um mixer ou um liquidificador, gente, o que você tiver em casa. Eu deixei cozinhar bem no vapor, porque eu acho que assim ela perde menos nutrientes, tá bom? Depois disso, eu coloquei 2 colheres de máscara capilar. Hoje eu tô usando essa da Monange, mas você pode usar qualquer uma que tiver em casa, tá bom? Aí vamos adicionar 2 tipos de óleo vegetal. Gente, pode ser qualquer óleo vegetal que você tiver em casa. Hoje eu vou usar o óleo de coco, então eu vou colocar 1 colher de sopa de óleo de coco. Logo após, vou colocar também 1 colher de sopa de azeite de oliva. Fica muito bom. Gente, vai ficar maravilha. Na verdade, eu chamo essa hidratação de hidranutrição, né? Porque ela hidrata e nutre ao mesmo tempo. Aí, depois de ter adicionado todos os ingredientes, vamos bater bem batido até que o creme fique bem homogêneo. Gente, esse creme fica tão bonito, que até parece um mousse, dá vontade de comer. E a textura dele é bem aveludada, fica maravilha, eu tenho certeza que vocês vão amar. Na aplicação, vamos passar nos cabelos limpos e úmidos, tá bom, meninas? Deixar agir de 30 minutos a 1 hora. Retirar bem, com bastante água, depois, sabe? Enxaguar bem. E só passar uma mãozinha de condicionador e aí pode finalizar como de costume, tá bom? Lembrando, meninas e meninos, tá? Vocês podem usar de 1 a 2 vezes por semana. E ela é mais uma nutrição por causa dos óleos. Mas você também pode usar como hidratação. Ela serve para todos os tipos de cabelo. Bom, meninos e meninas, a receitinha de hoje era essa. Gente, eu não me canso de falar o tanto que essa receitinha ficou maravilhosa. Pra quem viu lá no Instagram, ela definiu o meu cabelo de um jeito e deu um brilho muito, muito, muito lindo, tá bom? Pra quem não é inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações do canal. Curte esse vídeo que vai ajudar a impulsionar muito mais esse vídeo aqui, né? Chegar a muito mais pessoas. Mande para as amigas, para a avó, para a cunhada, para a tia. Eu tenho certeza que vai ser muito eficaz essa receitinha para todo mundo. Fiquem com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!